nesse sábado, juntos com muito carinho. Ave Maria, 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 Ave Maria. Segundo mistério, comigo de joelhos. Cheia de gás, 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 cheia de gás. Terceiro mistério. O Senhor é convosco, o Senhor é convosco. O Senhor é convosco, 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 o Senhor é convosco. Quarto mistério. Bendita sois vós entre as mulheres, bendita sois vós entre as mulheres. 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 E o quinto e último mistério. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. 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 Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.